Bem-vindo à Escócia. Amor. Acorda, amor. Desculpa. Chegamos? Não. Olha, liga pra ela, a gente vai se atrasar. Eu me perdi, pra falar a verdade. Não tem sinal aqui. Nenhum sinal? Bem-vindo à Escócia. Você não tá animado? Eu tô, é ótimo. Por esse preço, o lugar pode ser nosso. Seria incrível. A vista é linda. É uma beleza. É uma belezura mesmo. Uma belezura. Uai, não acredito, é uma belezura. Tem até vaquinhas. Senhora Chapman? Sim, olá. Olá, olá. Eu sou Flo Douglas, da Armstrong & Graham. Prazer em te conhecer. Meu nome é Sarah, esse é meu marido Ed. Ah, oi. Prazer. Sejam bem-vindos à Fazenda Castelo. Obrigada. Olha, desculpa o atraso. Eu acho que eu entrei errado em algum lugar. Se vocês não conhecem, se não conhecem a região, é fácil se perder por essas bandas. E seus celulares não vão ajudar em nada. Aqui eles ainda são coisa do futuro. Você não vai conseguir sobreviver aqui, vai? Eu consigo viver sem celular. Acho que não. Tá colado na sua mão. É. Vamos ver a propriedade? Sim, por favor. Então, vamos. Então, a casa principal e as construções externas datam do século XIX. Mas alguns registros paroquiais mostram que existia um tipo de colônia nesse local. Desde o século XIV, então... É isso, o local é rico em história. Tinha mesmo um castelo aqui? Tinha a Casa Peel. Não era bem um castelo, era mais... uma fortaleza. Foi o palco de uma batalha sangrenta entre escoceses e ingleses. E quem venceu? Depende de quem conta a história. Então, tem duas salas de estar que saem deste hall de entrada, uma cozinha nos fundos e também uma câmara fria. Lá em cima tem três quartos de casal, uma suíte, um quarto de solteiro e um banheiro. Ao todo são 6.000 metros quadrados. Tenho quase certeza. Ed, olha isso. A gente pode dar belos jantares aqui. Ah, conhecem muita gente por aqui? Nenhuma alma viva. Não se preocupem, logo vão fazer amigos. A Escócia é um país muito amistoso. Bonitinhos, né? Sim. A casa passou por uma inspeção estrutural recentemente? Não que eu saiba, mas tenho certeza que está tudo em ordem. Essas casas foram construídas para durar. Nossa, olha essa vista. O que aconteceu com o proprietário anterior? Ah, o senhor Nixon. Ele enfrentou uns problemas há alguns anos. Pediu um empréstimo no banco para manter a fazenda e não conseguiu pagar. Agora ela pertence a uma instituição financeira do Sul. E tudo que sobrou foi a casa, as construções externas e o campo nos fundos. Ele teve que ser despejado? Não, não. Ele ficou aqui até o final e lutou pela fazenda. Ela é da família dele há 3 gerações. Ele não tinha parentes para deixar a fazenda? Tinha. Ele tinha vários filhos e... alguns ainda moram no vale. Um deles, inclusive, continua brigando pela propriedade. Mas quando o velho Willie morreu, a casa ficou pro banco. E por acaso ele morreu na casa?
Sim, morreu. Ah. É uma pena. É, foi... foi muito triste, na verdade. Uhum. É. Muita gente se interessou pela casa? Tá faltando propriedade aqui na região, sabe? Então, sempre tem muita gente interessada. E já fizeram uma oferta? Ah, sim, sim. Fizeram algumas ofertas, mas nada... nada viável por enquanto. É, eu acho que muita gente desanima por causa do estado da casa. Quer dizer, há muita coisa a ser feita antes que ela fique habitável. Ela precisa de uma reforma, é verdade, mas... povo. Para os moradores da região, o maior problema é o preço. Pelo que tem aqui, é inacreditável. Quer dizer, é bem razoável. Pelos padrões da cidade, talvez, mas para o mercado local é... é muito caro. Então nós podemos ficar com ela. É exatamente o tipo de projeto que você fala há anos. É, em Suffolk ou na Cornualha. Não podemos comprar nada nesses lugares. Aqui é tão barato. É, porque tá caindo aos pedaços. Nada nesse lugar funciona. Ah, você pode dar um jeito. Tudo bem, e o que você faz enquanto eu dou um jeito? Eu vou ajudar. Que ajudar. Foi? Tá bom. Que é? Você acha que eu não sou boa nisso? Eu tenho certeza que você não é boa nisso. Ah, é verdade, eu não sou boa nisso, mas se você tiver paciência para me ensinar, eu posso aprender. Olha aquelas construções. Dá para fazer muita coisa. Seriam belos chalés de férias. Sara, vai levar pelo menos um ano e meio para deixar esse lugar habitável? Isso. Um ano e meio sendo seu próprio chefe. Fazendo as coisas no seu ritmo e exatamente da forma que quer. É, na Escócia, onde o clima é péssimo, a comida é péssima e o futebol é péssimo. E daí? E jogando por esse lugar, as casas são péssimas. Tá bom. Então, você quer voltar para o trabalho na segunda, baixar a cabeça para o Fletcher e continuar assim para o resto da vida. Não é isso que você quer, né? Você sabe que não. Então, vende tudo e muda pra cá. Vamos, amor. Vamos viver uma aventura. Eu odeio você. Eu sei. 3 meses depois. Ed, eu consertei uma tomada. E a multidão vai à loucura. É você? Sara? Desculpa. Pelo amor de Deus. Posso ajudar em alguma coisa? Pode, só não conserta mais nada. Desculpa. Deus!
Você tá bem? Meu Deus, você me deu um susto. A gente tem uma visita. Oi, amigo. Quer uma bolacha? Parece que ele tá com pressa. É. Deve estar indo pra casa transar com a irmã. Ed! Que foi? Você sabe como esses caipiras são. Se não for com a irmã deles, vai ser com a mãe. Ou com uma ovelha. Quer que eu faça o jantar? É, algum idiota destruiu a caixa de força, então a panela elétrica não vai funcionar. Ficaremos sem energia até amanhã. E o que a gente faz essa noite, então? Bom, eu vou relaxar um pouquinho, tomar uma cerveja e fazer sexo sob as estrelas. Depois você pode vir ficar comigo. Oh, tem o fogão a lenha. Vai queimar esse traseiro, hein, gata? Vamos acender a lareira, então. É, talvez. Isso se conseguirmos acender sem botar fogo na casa. É estranho não ter ninguém por perto. É. O quê? Ah, o que você está fazendo? Confia em mim? Não. Você confia em mim? Acho que sim. Sara. Sara. Tira o seu cinto. Tira agora. Você quer que eu te chupe? Eu não acho que essa é a melhor maneira de fazer um sexo selvagem. Você quer que eu chupe você? Quero. Sara. Não acredito. Sara. Sara. Você vai ficar só olhando ou vai tirar a roupa? Bom, depende. E por que eu tiraria a minha roupa? Vem logo.
Ai, meu Deus. Você vai doar isso pra caridade. Nem pensar. Me dá isso. Não? Dá isso, por favor. Uau. A mulher perfeita pra mim. Eu vou escovar os dentes. Pode dar uma olhadinha pra mim? Página 4, cortinas. Por favor. Cortinas. Ed! Ei, amor. Onde estão as escovas de dente? Eu não sei. Mas você... você tirou do carro? Ed? Não. Eu não tirei as escovas do carro. Querido, você pode pegar pra mim, por favor? Tá escuro. Ed? Ed. Ed. Acho que tem alguém se escondendo no jardim. Do que você tá falando? Acabei de escutar alguma coisa no jardim. Tava fazendo uns barulhos estranhos. A gente tá no campo, tá bom? Várias coisas fazem barulhos à noite. Deve ser uma... Não. Uma raposa ou uma coruja? Não, aquilo era outra coisa. Tipo o quê? Tipo uma pessoa doida fazendo barulhos estranhos. Que tipo de barulho? Barulhos estranhos? Eu não sei, Ed. Deve ser um urso. Tem ursos na Escócia? Não, não tem ursos na Escócia. Amor, por favor, volte pra cama. Eu não consigo, só depois de você sair pra dar uma olhada. Ah, Sarah. Por favor. Ah, droga. Tá bom. Ai, obrigada. Vamos lá. Lanterna. Então, onde você viu essa... essa criatura? Ela tá ali. É. Aqui dentro? Não, tava atrás. Atrás do trator? Não, atrás da casinha.
Toma cuidado. Nada. Eu juro que eu vi alguma coisa. Agora não tem nada lá. Vem. Vem. Vamos voltar para a cama. Ed! Droga! Droga! É um porco! Nossa, meu Deus! Uau! Isso não tem graça. Não tem. Droga. Você tinha visto o porco e não me falou? Não. É claro que não. Por que eu faria isso? Então, de onde será que ele veio? Não sei. Uau. O que foi? Que cheiro é esse? Qual? Ah, amor. O que foi? Você sujou as calças? Provavelmente. Bem. Seu bobo. Ed, tem alguém na casa. O quê? Tem alguém na casa. Escuta. Volta a dormir, amor. Você ouviu isso? Onde você vai? Fica aqui. Tá vendo alguma coisa? Não. Onde você está indo? Vou dar uma olhada. Olá? Me dá a lanterna. E se tiver alguém lá embaixo? Bom, eu diria a eles... Para saírem agora da minha casa! Saco. Vamos chamar a polícia. Tá me ouvindo? Sara, vai pro quarto e tranca a não, porta. Não. Vai, Sara, por favor. Não, eu não vou sair de perto de você, Ed. O que foi? A porta dos fundos está aberta. Droga!
Mas o quê? Você não trancou? Foi você quem fechou. Fui eu? Foi. Ah, devo ter esquecido. Então foi o vento que abriu. Acho que sim. Ah, por favor, agora eu vou trancar, tá bem? Ed, e se tiver alguém aí dentro? Não tem ninguém aqui dentro. Como você sabe? Porque eu acabei de olhar. Você não olhou na sala da frente. Sarah, olha direito. Por favor. Olha lá em cima. Você quer mesmo que eu faça isso? É, eu quero. Vai. Tudo bem. Entra logo. Ou a porta vai ficar aberta a noite toda? Ah. Onde você colocou a chave? Não coloquei em lugar nenhum. Ai, ai. Tá bem. Quer trancar você mesma? Ed? De uma inglesa apavorada. Eu não gosto disso. Dá pra parar, Ed? Isso só. Para! Quer parar com isso? Para! Para! Tá bom, nossa. Eu só queria rir um pouco. Me desculpa. Não tem graça, tá bom? Não é melhor a gente ir para uma pousada? Ok. Ok, agora você está sendo boba. Só por essa noite, até a eletricidade voltar. Sarah, já passa da meia-noite. Não tem nenhum lugar aberto. Ok? Vem cá. O que está fazendo? Eu só vou mostrar pra eles que agora tem gente na casa. Por quê? Ela tava vazia há um ano. Talvez estivesse sendo usada. Por quem? Andarilhos? Ou aquele garoto? O que ele tava fazendo aqui? Ele era só um garoto qualquer. Tá bom, ele não vai aparecer no meio da noite, vai? Ele deve estar em casa dormindo. Exatamente como a gente devia estar fazendo. Não consigo. Eu tô numa casa estranha, eu tô com medo. Como aumenta a luz dessa coisa? O gás deve estar acabando. Numa casa estranha? Agora é a nossa casa, tá bom? Você tem que se acostumar. Detesto quando você faz isso. Também não está sendo divertido para mim. Obrigada pela consideração. Sim, igualmente. Idiota. Eu vi algumas velas na cozinha. Ed, você pode pegar pra gente colocar nas janelas? Ed, por favor. Se você quer velas, você desce lá e busca. Eu não vou lá sozinha. Eu não vou descer e ponto final. Eu não
vou conseguir dormir. Bom, eu vou. Ed, por favor, para de ser um cara tão egoísta, vai. Pelo amor de Deus. Não, não, você fica aqui. Eu não quero ficar aqui sozinha. Sarah, volta já pra cama, tá bom? E deixa de ser tão boba. Eu não tô sendo boba. Tá sim. Tá sendo até demais. É a nossa primeira noite nessa casa e você se comporta assim? Meu Deus do céu. Ai, obrigada, Deus. Obrigada por consertar a eletricidade, amor. Ed? Ed. Ed. Amor, isso não tem graça. Ed, eu sei que eu tenho sido chata. Por favor, não faz isso comigo. Ed?
E do outro lado, vai lá. Atrás!
que vai! Você pensa que vai! Entra logo aqui! Pega ela! Pega a cabeça dela! Não. O plano não saiu como a gente esperava. Vai dar uma olhada lá no bosque. E ele? Deixa que eu me preocupo com ele. Ugh.
passei um pano com sangue. Fica atento quando eu mandar os rapazes cercarem a casa. Certo. Vamos lá. Boa menina. Você quer beijar ela? Hã? Vai, dá um beijo nela. Você não quer beijar a minha menina? Tadinha da porquinha. Agora ela vai devorar as suas bolas, cara. Não.
Você está bem? Estou. Está bem? Estou bem. Eles te machucaram? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem. Olha, por favor. Minhas mãos. Tá bom. Tá muito apertado, Ed. Você tem que ficar parado, senão eu vou te machucar. Ai. Depressa. Eu tô tentando, tô procurando alguma coisa. Depressa. Ai, droga. Vai. Tá bom. Ok. Fica parado. Ok. Kelly, você deixou o farol aceso, seu idiota. Vai. Você vai pagar por isso, sua vadia! Vai pagar! Vambora. As chaves do carro deles estão com ele. Ok. Droga! Ed, eles estão vindo! Vamos logo, Ed! Droga! Eu não tô encontrando! Ele tá com as chaves! Olha na prateleira! Droga! Não tá aqui! Rápido! Sara! Droga! Sara! Eu te levo. Eu não consigo andar. Eu te levo. Vem. Eu não consigo. Calma. Se acalma. Eles estão vindo. Vamos, vem! Chegando. Eu não consigo andar. Eu não estou conseguindo. Vamos. A gente tem que continuar, Sara. Por favor, escuta. Eu não Vamos. Consigo. Vamos. Vamos. Sebastião. Tá bem. Ok. Ai. Okay. Ai, Deus. Ok. Vou fazer o seguinte. Você vai ficar aqui. Escondida. E o que você vai fazer? Eu vou indo na frente. Distrair eles. Sara, escuta. Por favor, quando você estiver segura, corra naquela direção até chegar à estrada de terra. Sabe aquela por onde chegamos? No final dela, fica a estrada principal. Eu encontro você lá. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Ah, tudo bem. Fica aqui. Eu te amo. Dessa forma, teremos uma chance. Você ouviu isso? Temos que pegá-los primeiro. Agora cale a boca. Ei! Eu tô aqui!
seu corpo, idiota. Anda logo! O que está fazendo? Me dá isso! O que foi que eu te disse? Siga o plano! Não deu! Vamos capturá-los e nos livrar deles. Meu amor.
Pode me mostrar como chegar na estrada? Por favor. Thank you.
Ed! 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 Onde ele tá? O que vocês fizeram com ele? Acabou. Ei, tá tudo bem. Tudo bem. Você tá salva. Versão brasileira, Dubbing Company Campinas.